Tem um cigarro aí? Não fumo. Você pensa que é muito bacana, né? Olha, eu não me acho nada. Me deixa em paz, tá? Olha, cara. Aqui dentro todo mundo é igual. Já disse, pra me deixar em paz! Não grita comigo, hein? E você não bota a mão em mim! Você tá precisando apanhar essa metida bacana! Vamos, vamos, vamos. Atrás! Vai! O que é?